a torcida começando a acreditar, e hoje foi uníssono aqui nos aflitos, um grito de eu acredito. Queria que você também analisasse, não só a vitória, o rendimento. Você falou que o time tinha lastro para evolução. Na minha opinião, evoluiu em relação ao jogo do Ituano. E na sua, boa noite. Boa noite. Bom, acho que se torna redundante falar da importância da vitória, né? É uma sequência de duas vitórias, fazia tempo que o Náutico não tinha isso no campeonato. Eu faço uma ressalva maior ainda, que é o segundo jogo que nós não tomamos gol. Nós somos a pior defesa do campeonato. E por isso o feito ele traz um pouco mais de... traz um feedback positivo maior para mim, pelo fato de estar buscando ainda um equilíbrio na nossa equipe. E o equilíbrio é basicamente não tomar gols e fazer. Em termos muito claros em relação ao resultado, é isso. É isso que vai nos levar a brigar pela permanência na Série B. E isso, esse resultado nos coloca no campeonato. Porque até então o Náutico estava fora do campeonato. Nós não estávamos no campeonato. Independente do que acontecer durante a rodada, nós estamos no campeonato, né? Nós retornamos ao campeonato. Nós já conseguimos enxergar uma luz no fim do túnel, porque até então era tudo muito preto, tudo muito nebuloso. Eu entendo que também evoluímos. Eu acho que nós evoluímos. E a evolução passa principalmente por repetição, por sequência, por jogos. Pela experiência de um atleta estar próximo do outro e fazer com que essas combinações... né? Eu entendo o jogo de futebol como uma série de conexões. Os jogadores se conectam em campo. E quando se muda muito, vai mudando, a gente acaba tolhendo, quebrando as conexões, que naturalmente elas já acontecem pelos atletas. E com o treinamento, acho que a gente consegue potencializar algumas conexões que já foram bem mais lúcidas, né? Eu acho que nós saímos mais facilmente de pressão do adversário. Ainda tivemos um pouquinho de ansiedade, principalmente no começo do jogo. Eu acho que nós vamos carregar esse fardo por mais tempo, mas o que se viu foi que a nossa equipe teve um pouquinho mais de... penso eu que os nossos zagueiros acabaram tendo um pouquinho mais de dificuldade pelo fato de terem sido mais exigidos na construção. O time do Brusque desceu marcação e eram os zagueiros que precisavam iniciar, os zagueiros que precisavam fazer passes, às vezes até o Jean precisava fazer passes mais longos. Mas eu entendo que muitas das estratégias que foram adotadas, elas já foram incorporadas, né? Nós abrimos uma conexão grande entre Souza e Everton, um ataque à última, em profundidade. Essa bola entrou 3-4 vezes ainda no primeiro tempo. Nós abrimos uma boa conexão de jogo com o Vitor Ferraz e também Everton pela direita. O Tomás, ele tem uma capacidade de flutuação por dentro do campo, mas ele é um jogador que está jogando pelo lado, pela extremidade. E a gente acaba tendo também uma conexão boa entre Tomás e João Lucas pelo lado esquerdo. E acho que ganhamos também muito de confiança para o Giovani, né? O Giovani em dois jogos ele participou de 3 gols efetivamente. Então, essas são as ressalvas que eu entendo que fizeram com que a gente conseguisse placar. Acho sim que nós evoluímos, mas repito, e continuo achando que nós temos ainda muita margem para evoluir. Precisamos evoluir para buscar os resultados necessários pela permanência. Precisamos evoluir ainda um pouquinho mais. Boa noite, Dado. Eu queria fazer até, se possível, dois questionamentos para você. O primeiro é o porquê da opção de iniciar a partida com o Jean Carlos no banco, a questão de nível técnico, um jogador bastante diferenciado, né, para a equipe do Náutico. O posicionamento também do Giovani na primeira etapa, que estava jogando um pouco atrás ali do Chiesa, no segundo tempo você fez essa correção, tanto é que o Giovani fez o gol da vitória. E sobre o que você até falou ontem na coletiva, né? A sua preocupação maior era o time que encerraria o jogo, como ele encerraria a partida. Te agradou a maneira que o Náutico encerrou a partida? Eu queria ouvir você sobre essas duas situações. Me permita começar pelo final. Eu ainda continuo preocupado como nós estamos finalizando os jogos. E não que... acho que não tem motivo nenhum para me vangloriar disso, mas é uma condição que estrategicamente está trazendo resultados. Isso é inegável, isso é inegável, que essa preocupação pela equipe que finaliza o jogo, ela tem trazido resultados. Como vai permanecer, como eu vou fazer nas próximas partidas, é um ponto de interrogação.
Então, sobre o Jean, o Jean é um ídolo da torcida. O Jean é um cara tecnicamente acima da média. É um jogador, eu costumo caracterizar os jogadores que, de duas formas. Os jogadores, eles são ou participativos ou decisivos. O Jean é decisivo. O Jean é um cara que decide jogo. É um cara que está muito mais próximo do gol. E a opção tão comentada, tão falada, do Jean permanecer no banco, não iniciar a partida, ela tem um pouquinho de cada conteúdo. O primeiro deles, eu quis manter o time que começou jogando o jogo passado. Porque nós finalizamos o jogo bem. E quando nós temos jogadores robustos, jogadores que podem entrar no jogo, podem mudar a cara do jogo, isso é favorável para o treinador. Isso não quer dizer que eu vou repetir dessa estratégia, especialmente com o Jean Carlos. Mas, assim como o Jean Carlos, ficaram no banco o Jobson, que provavelmente jogaria como titular no jogo passado, e o Wellington, que vinha sendo titular até então, eu permaneci com a formação. Eu entendo que a gente precisa de um equilíbrio coletivo. Nós precisamos de equilibrar o nosso time coletivamente. Então, a minha opção foi permanecer com os jogadores. A única troca que eu fiz foi a saída do Júlio e a entrada do Geovânio. Por entender que o Geovânio, como segundo atacante, ele traz movimentações em diagonal de um lado para o outro que contribuiriam com a presença do Chiesa um pouco mais dentro da área, para a última bola, para a última finalização. No intervalo, eu fiz a opção da entrada do Jean no lugar do Chiesa e inverti o posicionamento do Geovânio. E o Geovânio continuou fazendo as movimentações, sendo que as movimentações para a última linha, né? O que nos trouxe um pouquinho mais de profundidade, o que nos trouxe um pouquinho mais de repertório. E voltando ao assunto, né, escalação, troca, substituição, repito, eu tenho, acho que o treinador, ele é muito mais do que escolher 11 jogadores que começam o jogo. O treinador, ele é um controlador de variáveis do jogo. O treinador precisa controlar todas as variáveis possíveis. A única que o treinador não controla é o resultado. Então é necessário controlar os padrões de defesa, ataque, ataque e defesa. É necessário controlar as individualidades, as conexões que eu citei anteriormente. Então eu fiz a opção pela permanência, por meritocracia, pelo fato dos jogadores terem jogado bem, terem entendido o desenho. E vamos para outro assunto, o contexto tático. O Brusque, diferente do Ituano, o Brusque é um time que joga com muitos jogadores no miolo, por dentro do campo. É um time que joga concentrado dentro do campo, pelo menos 6 jogadores. Eles marcam no 4-3-3, só que o 3-3 deles é dentro do campo e a pressão é de dentro para fora. Eu precisava de lateralizar o jogo. A presença do Jean no começo desse jogo aqui talvez não traria uma diferença significativa como trouxe no segundo tempo. Repito, isso não quer dizer que eu vou repetir essa condição de deixar o Jean Carlos no primeiro tempo no banco para entrar no segundo tempo. Mas eu entendi pelo somatório de ações, somatório de motivos, de variáveis, que seria mais interessante para a gente iniciar com um time que jogasse mais lateralizado, que eu fizesse circular essa bola mais para os lados, porque fatalmente o Kleiner ia fazer uma correção de marcação para os lados e fatalmente abriria por dentro, que onde seria o jogo fluiria um pouco mais para o Jean Carlos, mais para o Jobson, mais para os jogadores que preenchem dentro. Então eu fiz a opção para o Tomás jogando pelo lado, pelo Everton jogando pelo lado, pela chegada do João Lucas pelo lado esquerdo, pela aproximação do Franco pelo lado direito. E se vocês observarem bem o nosso jogo do primeiro tempo, o único jogador central da nossa construção era o Souza. O Souza era o único jogador por dentro do campo. Tínhamos 2 atacantes à frente. Chiesa com características mais de última bola, de finalização. E o Geovânio fazendo a flutuação. O Geovânio fazendo essa flutuação, talvez seria muito mais próximo do que o Jean faria se ele estivesse em campo. Mas eu visualizo que, primeiro, que eu entendo como natural demais o apego pelo Jean, porque é um cara decisivo, um cara vitorioso, um cara ganhou muito com a camisa do Náutico. E eu tenho um profundo respeito, até porque eu sou romântico do futebol, né? Eu gosto do cara que trata bem a bola. Vocês são testemunhos, né? Eu tento colocar sempre em campo os caras que cuidam bem da bola, que tratam bem da bola. Mas, infelizmente, aqui no Náutico, eu não vou conseguir colocá-los todos na mesma hora. Dessa vez, eu fiz a opção para que o Jean entrasse no segundo tempo
Ele entrou muito bem. Ele fez a diferença. Não sei se ele faria a mesma diferença no primeiro tempo. Sinceramente, não sei. Ninguém aqui pode afirmar. Poderia até ser. Poderia até ser que a gente matasse o jogo no primeiro tempo. Poderíamos ter feito 2, 3 gols lá no começo. E no final do jogo, a gente só controlaria o jogo. Mas, durante a construção da semana, entendendo o que foi feito, eu faria exatamente tudo de novo. Da mesma forma. Na minha coletiva de imprensa, na minha chegada, acho que você estava presente, eu citei uma frase que eu falei que eu estava chegando para tomar decisões. E as decisões tomadas, por vezes, elas seriam até impopulares. Não tem problema. O importante é vencer. Vencemos o jogo, segunda vitória seguida, segundo jogo sem tomar gols, e estamos respirando no campeonato. Dado, você tem falado nas entrevistas... Tem buscado ressaltar, né, sempre que é colocado um ponto positivo. Olha, vamos nos apegar a esse dado positivo, porque a gente tem muita coisa negativa para a gente poder superar. Verdade. E não tem superado essas coisas negativas, mas é evidente que os problemas eles vão aparecendo. Então vocês perdem jogadores como o Lucas, como por exemplo o Richard Franco, são jogadores que o Náutico perde para a próxima partida. Ao mesmo tempo dessas perdas, eu queria que você falasse do aspecto do Chiesa. Hoje o Giovani, jogando nessa linha um pouco mais de frente que você falou, ele conseguiu marcar. O Chiesa, a gente sabe da qualidade e do histórico, ele é ídolo também aqui no Náutico, mas não vive numericamente e também em desempenho, pelo menos na opinião do parte das pessoas, um bom momento. Então, é o momento do Giovani ganhar essa vaga ou você acha que o Chiesa está desempenhando diferentemente daquilo? É um momento para reflexões de todas as partes, né? Eu não posso jamais perder o momento do Giovani, o time que o Giovani vive. O cara tá cheirando a gol, velho. A bola tá batendo, ele tá entrando, a bola tá procurando ele. Ele tá alegre, ele tá feliz, ele tá sorridente, tá contente. Eu não posso perder o time do Giovani. O Giovani é um cara que tem nos ajudado muito, tem sido decisivo, como eu falei, em 2 jogos, ele participou de 3 gols do nosso. Nossa equipe. Então, é um momento de valorizar isso. Mas é um momento de ter um pouquinho mais de paciência em relação ao Chiesa, ter a tranquilidade também para tomar as decisões corretas em relação à escalação, à utilização dele em campo. É um jogador que é muito cabeça, é um cara que gosta demais, ele ama o clube de uma forma, cara, que vocês não têm noção. As pessoas não... Talvez por isso ele está somatizando tanto esse momento, e isso talvez tenha atrapalhado muito. Então, é necessário ter um entendimento, né, internamente sobre essas questões. E, como eu falei, e como você citou, na verdade, né, direcionar todas as energias positivas, né, direcionar todas as coisas boas para que a gente possa colocar em campo, colocar em prática no próximo jogo. Vai ser um jogo totalmente diferente do que foi aqui esses dois. Vai ser um adversário bem modificado. E é achar a melhor forma, a melhor escalação para iniciar, a melhor escalação para finalizar, a melhor estratégia de jogo para buscar os pontos necessários. Boa noite, Dado. Acredito que seja a segunda vez que o Náutico consegue 2 vitórias seguidas nessa Série B. Como já está na reta final da competição, eu queria que você falasse rapidamente qual a importância de ter agora esse novo momento, 2 vitórias, e também juntando mais uma semana que o Náutico vai ter livre para trabalhar. A importância de ter, né, tanto essa sequência positiva, esse tempo para trabalhar no próximo jogo contra o Vasco, também o clima que fica agora nos jogadores. Bom, primeiro eu me sinto muito privilegiado, porque num calendário tão puxado que é essa Série B, eu estou ganhando a minha terceira semana de trabalho. Né? Então é mais conteúdo para colocar em cima dos nossos jogadores, né? Fazer com que eles absorvam mais informações, fazer com que a gente consiga procurar a evolução. E eu não tenho dúvida nenhuma que as semanas, essas semanas cheias, elas contribuem demais para a busca do novo resultado. Ah, mas o adversário também vai ter, tudo bem, mas é que eu estou chegando agora também, eu estou naquela fase ainda de informações, de colher informações, de visualizar na prática o que é que a gente pode melhorar ou não. Então, eu vibro, eu comemoro muito o fato de ter uma semana pela frente. E essa sequência de bons resultados, de 2 resultados, de 2 conquistas em casa, somar 6 pontos dentro de casa, eu já citei isso anteriormente, que nós precisamos fazer do nosso
nosso estado é a nossa força, a nossa arma. O torcedor tem que estar do nosso lado. É, em momento algum das minhas entrevistas coletivas, eu fiz eu trouxe para eles qualquer tipo de responsabilidade, porque eu sei que a gente está devendo, eu sei que a gente está muito chateado. Mas agora temos um passo à frente. A gente também não estacionou. A gente voltou para o campeonato. E essas vitórias serão importantes para a confiança, vão ser importantes para a gente ter uma semana mais leve, uma semana de trabalho bem feita de novo, buscar todas as De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração, oferecimento. Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Economizar, a solução é no Mercadinho Dois Irmãos. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família. Então da Bet Nacional é sem igual. Profetizou, ganhou, sacou, então deu jogo na Bet Nacional.